Isso é bom demais. Ô pai. Para, para. E para. É. Para, para. Brasil. Para, para. E para. É. Para, para. E para. Você tem um olhar tão meigo de menina. Vai. Para, para. Atenção! A nossa próxima atração é uma produção independente. As informações nela expressas, convidados e participante e todo o conteúdo são de total responsabilidade do apresentador ou do contratante do horário a ser exibido, sem vínculo nenhum empregativo com a emissora. A mais uma segunda-feira com fumaça. E meu povo, hoje tá bom, hoje tá maravilhoso. Nem conto pra vocês, mas vamos começar hoje dando risada? Sério, antes de tudo, vamos dar risada. Cadê o seu Edson? Hoje seu Edson vem com o São, meu povo. Então, bora ver seu Edson. Daqui a pouquinho eu volto. Oi, eu sou o São. Eu gosto de ficar no ônibus. Assim, em pé, olhando para um lado, olhando para o outro, vendo os postes passar. Tem poste que passa rapidinho. Ah, aí eu estava no ônibus, assim, eu estava cansado e estava em pé. Aí eu cruzei os braços, aí o ônibus fez uma curva e eu pimba no chão. Me ralei todo. Aí eu levantei de novo, cruzei os braços e pimba no chão. Aí eu levantei de novo, o ônibus passou num buraco e eu pimba no chão. Levantei e cruzei os braços de novo. Aí o cobrador falou assim para mim: ô São. Eu falei: oi. Falou: ô São, tá vendo esses ferros aí? Eu falei: tô vendo. Esses ferros aí são para segurar. Aí eu coloquei as duas mãos no ferro. Passado alguns instantes, eu disse pro cobrador: ô cobrador, manda tu vir segurar aqui que eu já vou descer. Aí eu desci, aí eu falei, vou tomar um café. Aí eu entrei na padaria e falei assim pro cara, que é aquele cara que fica ali na padaria. Falei, quanto tu quer o café? Ele falou, o café é R$5. Falei, nossa, que café caro. E açúcar?
falou, não, açúcar é de graça. Eu falei, então faz o seguinte, você me dá um café e 2 quilos de açúcar. Aí eu cheguei em casa, assim, estava perto do portão, meu pai me chamou, falou, São. Eu falei, oi. Falou, São, você viu aquele nosso amigo que é caçador, que mora aqui na rua? Falei, não vi não, pai. Falei, porque toda vez que ele volta da caçada, ele chama eu e você para ir na casa dele, para ele contar como é que foi a caçada. Ele foi lá, caçar lá na África, e ele voltou e não chamou nós. Vamos voltar na casa dele? Aí nós fomos lá na casa dele, chegou lá e estava chorando. Aí meu pai falou assim, o que aconteceu? Ele falou, eu fui caçar na África. Aí quando eu estava caçando, apareceu um gorila de 2 metros de altura na minha frente. Eu peguei a espingarda para atirar no gorila, a espingarda falhou. Aí o gorila me agarrou, começou a tirar a minha roupa, me deixou pelado, começou a me abraçar, me beijar. O gorila me pegou. Aí meu pai falou, fica tranquilo, o gorila não vai contar para ninguém, porque o gorila não fala. Ele falou, é isso mesmo, não fala, não telefona, não manda uma carta. Eu acho que ele gostou, tá? Eu tô indo embora, tá? Júlio, o Fumaça não chegou. Ô, Fumaça, para chegar atrasado. Mas tudo bem, tô indo embora, mas a semana que vem, na outra, ah, não sei quando, eu volto aqui, tá? Tchau, tchau para vocês, até qualquer hora, tá? Ô, meu povo, tudo bem? E agora... Daqui a pouquinho vai ter uma entrevista com a Soninha. Ô, meu pai do céu, vai ser muito bom. Mas hoje eu tô aqui com umas pessoas muito especial, os Neco. Fala aí, meu povo, tudo bem? Edilima e Dilima, são irmãos, é claro. Fala um oi pro povo. Olá, olá, tudo bem? Boa tarde a todos. Oi, boa só tarde, um segundinho. Galera. Aí, ó. Estamos aí, os Necos, hein? Ao vivo aqui no Ricos. Aí, que coisa boa! E vem cá, antes de tudo, já fala já o Instagram pro povo ali, ó. Minha família, Instagram lá, Os Necos Oficial, hein? Só acessar, tem agenda dos pretinhos. Aí, ó! Então vamos fazer o seguinte? Bora. Vamos com música, daqui a pouco a gente volta e fala mais um pouquinho, tá bom? Eu vou até tá ajudar ótimo. Eles aqui a fazer uma hoje, ó, meu pai do céu. Briga com a gente, Fu. Vambora! Nós iremos até Paris, arrasar no Olympia,
O show tem que continuar. Olha o povo pedindo bis. Os ingressos vão se esgotar. O show tem que continuar. Todo mundo que hoje diz acabou vai se admirar. Nosso amor vai continuar. E lá, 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 lá. Vou fazer o seguinte, meu povo, prepara o meu clipe aí, que eu quero ver meu clipe no ar. Ô, Ricos, meu diretor, prepara meu clipe pra dar aqueles minutinhos. Meu povo, meu clipe ficou muito bom no Lion, foi lá no Louds, Liberdade. E quinta-feira agora, dia 21, feriado, meu povo, vou estar fazendo um mega evento lá no Louds. Ô, meu pai do céu, vai ser muito bom. Vou deixar tudo lá preparado, bonitão. Meu povo, entrada franca. O Louds fica na rua do Tolundi, número 96, tá, meu povo? Liberdade, vai ser ótimo. Meu diretor, já tá pronto o meu clipe? Já? Então vambora ver meu clipe, meu povo! Isso é bom demais, ô pai. Para, para, e para, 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 para. Você tem um olhar tão lindo de menina. Vai, para, para. Seus lábios juntam meu menina, ela ensina. Para, para. Para, para, para. Meu samba diferente vem pra arrasar. Seu jeito meigo, oh. De samba garota, alucina. Seu jeito meigo, oh, oh. De samba garota, alucina. Vai, para, para, para. Nindo, para, para. Olha teu meigo de menina. Para, para, para. Seus lábios juntam meu menina, alucina. Para, para, para. Eu sou o fumaça e vim te conquistar. Para, para, para. Meu samba é diferente, vem pra arrasar. Seu jeito meigo, oh. De samba garota, alucina. Seu jeito meigo, oh. Samba, garota, me alucina. Diz, para, para, para. Para, para, para. Para, para, para. Oi, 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 oi. Saiu o sol. Então, meu povo, esse foi meu clipe. Meu povo, vai lá no YouTube, clica, deixa seu curtir, se inscreve, tá bom? Vai ser muito importante, ô meu pai do céu. E lembrando, dia 21, lá no Louds Bar, tá bom? Vai cair numa quinta-feira, a entrada é gratuita, meu povo. Vai lá ver o Fumaça cantando Barabará, vai ter muita gente, vai ter várias pessoas, vai ter várias emissoras de TV, vai estar lá alguns jornais, tá bom? É, pra cobrir o evento, meu povo, vai ser bom. E, meu povo... Tá, saiu? Saiu? Aí, ó, vamos fazer o seguinte? Eu quero ver agora vocês dois, porque vocês são uma dupla ótima. Nem vou tocar lá, não vou encher o saco de vocês. Toca mais uma pra me ver. Aí, ó. Bora, Neco. Bora lá, bora lá. Opa! Bora lá, os necos. Eu disse a você que eu tinha um amor. E foi que mandou você me desejar. Também
adorei o que você gostou. A gente podia até continuar, mas só que você só me quer pra você. E só com você eu não posso ficar, porque minha outra metade na certa vai me procurar. Eu disse a você que eu tinha um amor. Quem foi que mandou você me desejar? Também adorei o que você gostou. A gente podia até continuar, mas só que você só me quer pra você. E só com você eu não posso ficar, porque minha outra metade na certa vai me procurar. E esse amor fez história no meu coração. De mansinho foi ganhando chão, o tesouro de não se perder. E vem você com esse corpo quente de vulcão, esse beijo doce tentação, esse abuso de poder. Você não pode me crucificar, e por favor não me faça escolher. Eu tenho medo danado de te perder. Pois é, você não pode me crucificar, e por favor não me faça escolher. Eu tenho medo danado de te perder. Laia, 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 laia. Eu tenho medo danado de te perder. Laia, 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 laia. Eu tenho medo danado de te perder. Muito show, meu povo! Vem cá, e a agenda de show? Agenda de show, sexta-feira, estaremos na cidade de Tiradentes, no Boteco do Madruga. Sabadão temos dois, temos a sede do Fumaça, que é um grande time da cidade de Tiradentes lá. Ah, eu conheço lá, sede, meu povo, conheço lá da cidade de Tiradentes. Cidade de Tiradentes, aliás, tô lá direto lá. Os Necos começaram, hein? É, na cidade de Tiradentes? Começaram. Qual que é a história do Necos? Os Necos é assim, quando a gente era... Começou no samba, aos 16, assim, né? Isso mesmo. A gente andava muito pela Vila Alpina. Vila Alpina, ô, meu pai do céu. Um nosso beijo pra Vila Alpina. E tinha um camarada nosso, que já era de idade, respeitado na Vila Alpina, assim. E ele ia no nosso samba e falava, ô, meus Neco aí. Ele era o Neco, na verdade. Ah! Então, um abraço pro Neco aí, ó. Opa! Ele apaixonou a gente desde aquela época, falou, os Neco, começou a mandar pra lá e pra cá, ficou os Neco. Aí todo mundo, ó os Neco ali! Os Neco aí, os Neco aí. Aí ficou. 16 anos, ganhamos esse apelido. Aí, ó, que coisa boa. Vamos fazer o seguinte, vou, canta mais umazinha que eu vou preparar agora, meu povo, pra entrevistar a Soninha, tá bom? Já vai compartilhando, quem tiver no Facebook, já vai mandando mensagem. Meu diretor... E falando nisso, deixa eu falar um pouquinho do Canal Ricos aqui, ó. É, o Canal Ricos, a gente tá na TV, IPTV. E falar nisso, eu vou fazer um negócio que eu gosto. Ô, meu pai do céu, é sério. Uma das partes que eu mais gosto do programa. Delícia. Alexia, abri TV ao vivo. Alexia, canal 18. Aí, eu acabei de abrir um monte de Alex agora. Agora a nossa audiência vai lá pro topo. Ô, meu pai do céu, que coisa boa. Ó, em falar nisso, a gente, o Canal Ricos tá em TV, IPTV, tá, meu povo? Tá mais de 500 o quê, meu diretor? 500. Mais de 500 addons. Em falar nisso, um abraço pro pessoal do Flecha Negra. Um abraço pra Portugal, que a gente tá lá em Portugal. Em falar nisso, ó, não subiu aqui, por enquanto, ainda as mensagens. Mas já deixa eu falar já aqui de quem eu tô vendo aqui, ó. Tem o Belim, que já entrou, já mandou aquele oi pra gente. Carla, beijo, minha querida. Ah, o Roberto Tchê ali, ó. O Roberto Tchê vai estar comigo aí no meu show aí, ó. Ele vai lá, o Roberto Tchê. Ô, meu pai do céu. Sandra, beijo, Sandra. Aqui, ó, e vamos estar lá, ó. Vai gravar aquele, esse show aqui, ó. A gente vai tá, oi, lá, hein? Vai tá show. Vai, tá, vai dar um pulo lá também na quinta? Aí, ó, meu povo, os Necos também vai tá lá. Vai ser muito bom. É, e vai tá banda completa. Vai, ó, vou tendo esse show. Baixo, violão, saxofone, trompete. Fora a cozinha geral, né? Marcelo tá lá, Matheus. Vou mandar aquele abraço pro Pagode com os Mano. E vamos tocar mais uma aqui pra
e pra Sonia. Ô, meu pai do céu, que coisa boa, Sandra. Beijo, Sandra. Tamo lá e vamos de mais uma. Pode ir. Vou cantar o pagode aqui de roda de samba aqui, ó. Que a gente toca bastante. Ilaia, ilaia, ilala, laia, lala, yala, ilaia, laia, ilala, laia, lala, yala, ilaia, laia, ilala, laia, lala, yala, ilaia, laia, ilala, laia, lala, yala. O que aconteceu com aquele sentimento? Cadê aquele brilho do seu olhar? Não deixe que o tempo apague a nossa história. Porque ainda é tempo pra recomeçar. Eu só sei dizer que te amo. Te amo demais. Eu só sei dizer que te amo. Te amo. Eu não quero esse jogo louco. Sem você eu fico no sufoco. Cê tá aqui pra gente conversar. Vem, duas vidas numa só estrada. É amor e não conto de fadas. Eu nasci pra te amar, então vem. Eu não quero esse jogo louco. Sem você eu fico no sufoco. Cê tá aqui pra gente conversar. Duas vidas numa só estrada. É amor. É amor e o conto de fadas. Eu nasci pra te amar. Ilaia, ilaia, ilala, laia, lala, yala. Ilaia, laia, ilala, laia, lala, yala. Vamos junto com os Necos. Ilaia, ilala, laia, lala, yala. Viva de carnaval. O que aconteceu com aquele sentimento? Cadê aquele brilho do seu olhar? Do seu olhar. Não deixe que o tempo apague a nossa história. Porque ainda é tempo pra recomeçar. Eu só sei dizer que te amo. Te amo. Não quero esse jogo louco. Sem você. Sem você eu fico no sufoco. Senta aqui. Senta aqui pra gente conversar. Ei, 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 ei. Vem, duas vidas numa só estrada. É amor e não conto de fadas. Eu nasci pra te amar. Então vem. Eu não quero esse jogo louco. Sem você eu fico no sufoco. Senta aqui pra gente conversar. Eu nasci pra te amar. Ilaia, ilaia, ilala, laia, lala, yala. Ilaia, laia, ilala, laia, lala, yala. Vem com os Necos. Ilaia, laia, ilala, laia, lala, yala. Opa! Então, meu povo, é desse jeito aqui, desse modelo. Mandar um beijo pra minha amiga Amada. Não esqueça, todo sábado, meu povo, a Amada tá aqui, tá bom? Com muita alegria, a Amada do Brasil. Balim, Balim também, aquele abraço pra você. Tamo junto, sempre tá aqui com a gente. Compartilha muito, gente boa, ô meu pai do céu. E Roberto Tchê, ô meu povo. Esse daí tem energia, Roberto Tia. Aquele ali, as músicas dele é fantástica. Olha só, essa é minha irmã. É sua irmã? Minha irmã. É, Sara. Sara, aquele beijo pra você. Sara, obrigado pela audiência. Obrigado por estar aí.
E meu diretor, vamos entrevistar a Soninha agora? Vambora? Meu povo, vou fazer um teletransporte aqui, ó. Uou! Oi, Soninha. Beijo. Ô, meu pai do céu. Oi, meu povo, detalhe. Uma pessoa que tá aqui, minha amiga. Gosto muito. Faço campanha de graça. Pra o que for. Pra mim, ela devia sair candidata a presidente. Sério, melhor que todos esses aí que tem aqui. Por mim, minha sincera opinião. Aqui, Soninha. Obrigada, Fumaça. Já fiz muita campanha pro Fumaça também. Obrigado, meu pai. Já foi candidato junto. Ele tava me contando aqui de um projeto dele desde quando ele tinha 13 anos de idade. Quer contar aí pra geral? Você já contou? Eu não ia falar agora, mas o que que acontece, meu povo? É, eu moro lá no centro, na Liberdade, ali no Glicério. E lá a gente tem um bombeiro. Um bombeiro não, um quartel. Até uns dias atrás, esse quartel ele era abandonado, mas tinha um estacionamento dentro dele, de viaturas danificadas, um monte de coisa, pelo menos estava ainda sendo usado para alguma coisa. Uhum. Teve lá de 300 mil para fazer uma reforma em 2020, que a reforma não saiu, não fizeram nada, e agora está completamente abandonado. Sabe, tá ao Deus dará, portas abertas, estão roubando todos os encanamentos. Eu até fiz um vídeo, Soninha, vou mostrar isso daí. Depois, pessoal, vê lá no YouTube, tá? Fumaça lá com PH, na minha página, estão roubando os canos. Já estão, já, um patrimônio que já está todo deteriorado, estão terminando. É patrimônio histórico, já anunciaram que iam restaurar e transformar, talvez, num museu, num equipamento cultural. A sua ideia era escola, né? Ah, ó, todos os lugares têm um céu. Todo lugar que céu vem piscina, vem teatro, cinema, todo lugar tem. Mas a Liberdade não tem. Aqui no centro é o único lugar que não tem céu. No centro não tem mesmo. Porque falta espaço, meu povo. Fala, não dá pra colocar um céu no centro, porque falta espaço. Você sabe, né, Soninha? Mais do que ninguém. Pô, aquele espaço ali dá pra fazer um dos maiores céus de São Paulo. Se não um céu, um equipamento mesmo, cultural, pra de comunidade, lazer, tudo. É. Igual ali tem a tia Eva, que mesmo assim é provisório, que ela tem aquelas quadras lá que... Pô, tia Eva faz treino de futebol com a molecada. Com certeza, teve já documentário da tia Eva. Tia Eva, ela é fundamental pra comunidade, porque tem muitas mães que não tem o que fazer com os filhos enquanto tá trabalhando, e deixa as crianças lá, né, Soninha? E sabe que o treino, tudo bem, não é, né? Não é, o treino de futebol não é bom só pra quem pretende ser jogador, a gente sabe disso. Não. A prática de esporte tem uma porção de benefícios, mesmo que você não queira fazer isso como a sua profissão. Mas, ainda assim, de lá já saíram os garotos que passaram em peneira do Palmeiras. Que já, foram jogar, da tia Eva. Não, e detalhe. Tia Eva é demais, cara. Soninha, sou muito fã. Desde pequeno eu toco, dou aula de música, um monte de coisa. Imagina o seguinte, o tempo que eu tava lá em casa aprendendo a tocar, eu não tava na rua, não tava fazendo nada. Independente de ter isso como profissão ou não, ocupa o tempo das criançadas. E a gente sabe que ela não vai estar fazendo besteira, não vai estar querendo sair pra não vai estar com mais elementos, vai ter aquele grupinho dela lá que vai estar tudo tem o mesmo objetivo. Cara, você se aplica em algo que te dá prazer, né? Porque tem um esforço sempre, se você treina um esporte, se você aprende um instrumento, tem uma repetição, tem uma disciplina. Tem, você aprende. Mas é algo que te dá prazer, que faz você se sentir bem consigo mesmo e diante de outras pessoas. Quer dizer, você vai ser admirado pelas razões certas. Que isso daí falta muito. Tem uma galera que admira outras pessoas pelas razões erradas, né? Nem o cara fala. Mais violento é o herói da rapaziada, pelo amor de Deus. Nem fala, eu sei como que é isso daí. Você olha as pessoas toda errada, é o que o povo se admira. Se ilude, né? Igual, mesma coisa. Eu não tenho... gostar de alguém porque tem o melhor carro da quebrada. Eu não tenho nada contra, mas igual aquele mendigo lá que ficou com a mulher do cara, foi espancado e virou estrela. Nossa, é pelas razões totalmente erradas, pô, né? O cara participou de um incidente adúltero. Horroroso ali, uma coisa cheia de sofrimento pra tudo quanto é lado. E aí depois ele fica... E o cara se torna um herói da história. Olhei assim, meu pai do céu. E candidato, os motivos pelos quais as pessoas
são convidadas para disputar uma eleição também podem ser os piores possíveis, né? Tipo, ah, ele é famoso, tem uma coisa muito bizarra ali na história, então ele vai chamar a atenção. E pior que, sabe qual que é o pior? Que o povo vota, Soninha. É isso que eu ia dizer, o pior é ele ter chance de se eleger com todas as razões erradas para ser candidato. Se o cara quer ser candidato, cara, e ele é pessoa em situação de rua, ou ele é artista, ou ele é esportista, ele é ex-Big Brother, se ele quer ser candidato pela razão certa, porque ele quer defender uma causa, tudo bem. Eu concordo. Tudo bem. Ninguém é menos por ser esportista, artista, ex-BBB. Mas não. Não faz nada, não tem nem ideia do que é mexer com política. E, cara, não é fácil. Novidade, né? Parece meio clichê, assim, dizer que não é fácil. Mas é difícil em muitos sentidos. É difícil porque você vai discutir coisas com consequências para daqui a décadas. Uhum. Você vai ter que se posicionar em relação a assuntos muito complexos. Que não é agora, porque muita gente pensa que é assim. Ah, virei político, eu vou falar um negócio que vai ser feito daqui a um mês. Não, pessoal, às vezes a gente... Tem projeto que só vai ser daqui a 10 anos, 20 anos que vai ser colocado, mas agora... E o que vai ser muito bom para algumas pessoas, outras pessoas consideram que vai ser horrível para elas. Aí você tem um conflito ali de interesses, os dois querem se sentir representados, uhum. Ok, é o direito de todo mundo, mas às vezes para fazer benefício para alguns, não tem como você evitar... alguma complicação para os outros. Porque numa sociedade tão desigual... Muito. Às vezes, para beneficiar um número maior de pessoas, você tem que produzir desconforto em algumas outras. Mas essas algumas outras, às vezes, são as que mais têm espaço, que mais têm poder, influência. Eu estou falando muito, muito vagamente, assim, mas eu posso te falar um caso concreto. Vai. Uma intervenção... Na Zona Oeste, região ali da Vila Leopoldina. Pô, você tem pessoas que moram numa favela horrorosa, precária, num corredorzinho. Eu sei assim, ali aonde que você tá falando. Ali já sei. Da CEAGESP. Eu já sei já até onde que você tá falando. E aí, cara, não tem como você fazer ali, naquele corredorzinho, uma urbanização decente. Então a proposta é fazer o predinho, mas predinho. Eu sei, mas ali vai ter que moderno atual. Mas o que acontece? Você vai levar essas pessoas para morar perto de outro, de condomínios de alto padrão. Aí a pessoa fala assim, não, você não tem que trazer essa galera para cá. Pô, eles vão morar aqui, vai desvalorizar meu imóvel. Eu sei. Eles vão morar aqui, mas não é bom para eles, porque aqui é tudo mais caro. E aí você não consegue avançar, cara. Ó, a gente teve um problema lá, quando que estourou lá a Cracolândia, foi todo mundo, foi para toda São Paulo. Poxa, ali na região do Glicério foi terrível. Terrível, terrível, terrível. Bem dizer, se mudou pra lá. Soninha, eu sei que teve muito problema, a gente fez muita campanha, um monte de coisa. Mas é um dos motivos que, tudo bem, eles estão lá no centro, mas já estão lá. Agora, quanto que história que dali vai pra vários bairros, aí se torna E se um você cômodo. Acha que você consegue simplesmente, né? Puta, tem um problema aqui. Tira as pessoas daqui. E pra onde? Não é um problema nosso, contanto que elas saiam daqui. Sendo que agora aquele povo tá tudo lá na Praça Princesa Isabel, você já passou por lá, você viu. E aí as pessoas perguntam pra mim, perguntam por aí umas pras outras, né? Cara, mas tem jeito tem. De resolver o problema da Cracolândia? E eu acredito que tem, desde que você saiba que é complexo, que não é da noite pro dia, que não é simplesmente, não, interna todo mundo. Não, envolve família, envolve bom senso. E quando a pessoa sai da internação, você deve conhecer várias pessoas que já passaram por isso. Ela precisa de um apoio. Se não tiver um apoio, ela volta. Exato. Ela volta. Isso daí acontece muito. O cara sai limpo, gordinho, bonitão, gordinho, feliz que chega lá o palito, né? Ô, meu pai do céu. Aí o cara sai, meu, feliz da vida. Aí ele não tem emprego, ele não tem onde morar. Ele não vai voltar para casa da mãe, porque também não é assim, né? A mãe tá lá para receber um filho adulto de volta. Não, as pessoas têm a vida delas, né? É complicado. E aí, se você não tem uma estrutura para dar uma atenção pro cara quando ele sai da internação, se ele tiver passado por isso, por uma internação, se você não tiver assistência social ali de prontidão e falar, meu amigo, vem aqui, vamos lá. É, não adianta, ele vai entrar e sair de internação 200 vezes, mesmo com apoio. Pode ser que o cara entre e saia de internação várias vezes, porque o processo não é assim, ó... infalível, perfeito, ascendente. Não, cara, é uma trajetória cheia de altos e baixos e um passo para o lado, um passo para trás. Então, tem jeito. Se você se preparar para uma trajetória
que vai ter problema. Não vai dar tudo certo. Não, arrumei um emprego pro cara, voltou pra casa da mãe, de agora em diante tá tudo... Não, todo mundo tem problema com emprego, assistido. Tem problema com a mãe, tem problema com o vizinho, tem problema com mulher, com ex-mulher. Você achar que uma pessoa que tá nessa situação, que tá vivendo numa cracolândia, numa cena de uso, que vai resolver tudo e não vai ter nenhum problema. Não. Cara, você tem não. que saber e a pessoa que vai precisa ter problema. De ser muito assistida. Muito assistida. Ô, meu pai do céu. Saúde, assistência social. Mas tem jeito, meu povo. Mas o que acontece? Eu falo uma coisa que eu falo direto. Isso daí tá até meu diretor aqui. Em todos os meus programas eu falo sobre o título de eleitor, que tem até o dia 4 de maio para regularizar o título de eleitor. Sendo que eu fiquei sabendo há pouco tempo agora que a pessoa pode até tirar pelo celular. Pô, pra mim, eu tava falando pra todo mundo, ó, quem é aqui de São Paulo, vai lá no lado lá do Teatro Abril, quem fica lá, eu sempre falava. Aí depois que eu descobri que dá pra fazer por telefone, ô, meu pai do céu. Facilitou muito. Igual, eu falo, isso daí é uma coisa que eu falo que tem gente que me pegou no colo. Sério, quando eu era pequeno. Aí eu sempre sou mesário, independente de tudo, tô lá. Aí eu tô lá na parte de justificativo, o cara me pegou no colo, fazendo justificativa de voto. Volta lá no Ceará. Eu olhava assim pra cara dele, eu, nossa. Pô, você me pegou no colo. Me pegou no colo. E você volta do Ceará ainda. Sabe aquele negócio que dói no coração? Dói muito, porque naquela. Pô, a gente sai candidato, um monte de coisa. Cada voto é importante, mesmo que não ganhe. Você tem representatividade, sabe aqueles negócios? Pô, eu adoro ir lá na Câmara. Quando chego lá, ah, é o Fumaça, ele tem não sei quantos votos. É bom, todo mundo me atende, sabe? Independente de, seu candidato ganhou ou não ganhou. Mas é importante você votar pro seu candidato, porque mesmo assim ele faz coisas pro bastidores que às vezes você nem sabe. Poder de influenciar, né, cara? Você não tem o poder do mandato, mas até se você tem um mandato e você não influencia em nada, o não seu vira. Mandato não vale produz, nada. Não produz nenhuma mudança e às vezes você não tem mandato, mas você consegue... Tem mais influências do que você tendo mandato. É complicado, meu povo. Então por isso que vai até você que tá aí, ó, no outro lado, independente de que lugar do Brasil você esteja, regulariza seu título, vota na sua cidade, vota naquele seu amigo, naquela pessoa que você sabe que ele quer fazer a diferença, tá? E, Soninha, e na próxima política agora, esse ano, como que tá? Ai, não sei, Fumaça. Eu penso em ser candidata, mas as próximas eleições não são pro município, né? É. E o que eu mais gosto mesmo é da política no município, cara. Política urbana, política de habitação, população em situação de rua, mobilidade e transporte. Então, o sonho da minha vida seria a prefeitura. Tipo, eu não tenho o sonho de um dia ser presidente da República, de ser governadora, nada disso. Eu gostaria mesmo, quem sabe se um dia isso vai acontecer, vou continuar na pista, toda pista. Já tem todo o meu apoio, 100% do meu apoio para a próxima, tá? Ó, tamo aí, ó. Como essa eleição agora não é para nenhum cargo no município, ainda não tô totalmente decidida o que é que eu vou fazer. Mas cara, política é muito irritante, é muito frustrante, é muito... As pessoas sabem toda a parte ruim da política. É, só Deus sabe o quanto que Mas, eu chorei cara, na minha vida já. Sem política, eu também. Mas sem política, fala, sem política, como é que a gente vai resolver as nossas divergências? Ó, tem uma coisa nossas... que eu aprendi com a Soninha, que a política tá no ar que você respira, na água que você bebe, na sua qualidade de vida. A política influencia em toda a sua vida, você gostando ou não gostando de política... Ou não. Influencia em tudo na sua vida. E sério, e sem a política, o que é a política? A política é o meio civilizado, evoluído, de você viver em sociedade e resolver as divergências de interesse, de visão, posicionamento e tal. Porque se não for assim, é no tacape, é na porrada. E não dá não, fi. A gente é fraco, quem é fraco sabe conversar. A gente tem que agir tudo do jeito certo para não ter consequências depois. Então, por isso que vem a política. A política veio para defender todos os lados igualmente, manter tudo defendendo na o balança. Verbo, defender na palavra. Porque senão, sério, como é que a gente vai resolver o conflito? Sem política, sem esse meio de debater, de tentar convencer, de tentar organizar, formar maioria, convencer o outro lado, aí o outro lado não é convencido. Aí a gente pode falar assim, tá bom, eu abro mão de algumas coisas, você abre mão de outras. Não, disso eu não abro mão. Senão é guerra. Se não é porrada, se não é briga de torcida. E meu povo, vou fazer o seguinte agora, ó.
eu vou me teletransportar agora de novo pro outro lado, Sodeia, tá bom? Eu vou faturar um pouquinho, daqui a pouquinho a gente volta, tá bom? Estamos meu aqui. Povo, é, deixar uma pergunta no ar? Ah, obrigado, esse é meu diretor, meu pai do céu, é, sério, é muito bom você ter um diretor de programa, porque senão você fica mais perdido que eu já sou, meu povo. Soninha, eu quero que você pense muito bem para você falar como foi a eleição passada, porque a eleição passada eu sei que foi meio frustrante para muita gente, eu também chorei, meu povo, então eu queria que você viesse aqui e vamos faturar, meu diretor, opa, vou teletransportar. Uou! Cadê eu aqui, ó? Oi! Ó! Tá chegando, tá chegando. Tá chegando. Tá... Beijo pra minha irmã ali, ó, meu povo, minha irmã Tatiana tá na tela. Beijo, te amo muito, meu pai do céu. E meu diretor, vamos faturar um pouquinho? Vamos falar primeiro do que, meu diretor? Oi, pessoal, tudo bem, ó? Deixa aqui, eu tô no... Mercado do Mineiro, aqui na Rua dos Estudantes, 544 aqui, ó. Um dos patrocinadores do programa, né, Mineiro? Aqui, ó. Manda um oi aqui, Mineiro, pro povo aqui, ó. E ele é um dos apoiadores do Show do Fumaça. Então, meu povo, não esqueça, toda segunda-feira a gente tá aí, ó. Obrigado, meu povo. Dá aquele oi, Mineiro. Qual que é o endereço? Fala aí pra mim, Mineiro. Estudante 544. Aí, ó, que coisa boa. Obrigado, meu povo. Oi! É, lá na Rua dos Estudantes, meu povo. Show de bola, obrigado, Mineiro. Tá sempre com a gente. E vamos mais de quem, meu diretor? Ah, o açaí do Hélio. Hélio, obrigado, Hélio. Aquele abraço. Vou passar aí mais tarde pra tomar aquele açaí. Ô, meu pai do céu. E falar nisso, eu tenho que fazer vídeo novo, né? Pro Hélio, porque minha sobrinha já teve bebê. E ela ainda ali tá gravidazinha. Cadê o menino? Menino mesmo? Uhum. Menina? O melhor tio do mundo e o melhor açaí do mundo. Aí, ó, meu povo, açaí do Hélio. Show de bola. E ele entrega aqui, olha só, o entregador ali, ó. Manda um oi aqui, ó. Show de bola. Aqui, olha só que açaí bonita aqui, ó. Isso. Fala aí, Hélio. Qual que é o Instagram do açaí do Hélio? Fala aí, Fumaça, açaí do Hélio. Ali pra você, Instagram e Facebook. Galera, na região entrega aqui, na região geral aqui de São Paulo. É, Pombucê, Bela Vista, Centro, Ipiranga, Mota, Vila Prudente, Vila Monumento, Cola. E aqui você vai tomar um verdadeiro açaí. É isso mesmo, Fumaça? É isso mesmo, meu povo. Aqui, olha só, o açaí do Hélio. O melhor açaí de São Paulo, meu povo. Isso quem fala são minhas sobrinhas, minhas coisas lindas aqui, ó. Ah, meu povo, aí, ó, essa daí, ó, deixa eu falar pra vocês, é a Tabacaria R, ela, lá é tabacaria, loja de conveniência, tudo lá reformado, meu povo, eu vou tocar lá em Falentes, daqui a 2 semanas eu vou tocar lá, já tá marcado, tudo bonitão, as mesas lá tem lugar pra colocar o narguile, tudo bonitão, eu só esqueci agora o endereço, mas daqui a pouco eu lembro, tá? Esse daí é irmão do Ricardo, gente boa pra caramba, ô meu pai do céu, muito show de bola. Aí, meu povo, foi quanto que ele tava reformando, tá? Por isso que tá aí, bonitão, mas ficou muito show, é... Olha só, porta bonita, tem umas geladeiras bonitas ali. Ô, meu povo, a casa tá muito show. Tá 10, tá 10, tá 10. É, ó, meu povo, em falar nisso, não esquecendo que dia 21 tem show do Fumaça, entrada grátis, tá bom, ó? Pode ir lá, show de bola no Laudes Bar, rua Doutor Lund, número 96. Vocês já tocaram lá, já, né? Aí, ó. Show. Foi muito show, eu vi os meninos. Ó, foi show, Rico. Foi muito show os meninos cantando lá. Ô, meu pai do céu, eles estavam com banda completa, tudo bonitão. Ô, meu pai. E vamos fazer o seguinte? Bora. Bora de música? Bora lá. Essa eu tenho que até contar uma história pra você. Pode contar. Essa é composição do meu irmão Éder Lima. Isso aí.
Aí, ó! Eu gosto desse negócio de composição, é autoral. Você é um ótimo compositor, né? Sou nada, para, meu pai do céu, para, eu sou... É, para, para. É, tá ligado. Ô, meu povo, essa música eu fiz pra uma avenida especial, oh, meu pai do céu, é. Tem história, tem história. Tem. Ô, meu pai, agora, dia 21, eu vou fazer minha outra música também, muito boa. Vocês vão ver ela lá. E conta a história da música. Bom, essa música, o nome dela é Gêmeos e Leão. É a nossa música de trabalho. É? Né, que a gente gravou no DVD que tá pra sair aí. Show, show, show. E quando vai sair o DVD? Em meados de maio, junho. Aí, ó, pessoal. E quando sair, vocês vão ver aqui no Ricos, tá bom? Vamos chamar eles pra tá mostrando. É, já estão convidados, tá? Ó. Obrigado. Fiz essa música aqui pra minha esposa e tal. É uma história da qual gente. Qual que é o nome da esposa? Tem que ir. É Ariadne. Como? Ariadne. Manda beijo pra ela, filho. Beijo, mozão. Aí, que coisa boa. Então... Sou meio tímido, gente. Vambora de música? Vamos lá. Tá me criando uma confusão. O meu orgulho é tão forte, você sempre diz que não vai dar pra gente conversar, que eu sou sempre o dono da razão. Fico calado no quarto, você tenta compreender, mas o teu jeito tão frágil sabe como me envolver. Só você me veja que eu te quero de novo. Combinação tão perfeita entre eu e você. Tiro sua roupa, falo no ouvido o que você quer dizer. Que você é minha rainha, eu sou seu rei. Quando a gente se ama, o mundo conspira em nossa dimensão. Quando estamos na chama, os corpos se olhando, entrando em erupção. É alucinação, é gêmeos e leão. Quando a gente se ama, o mundo conspira em nossa dimensão. Quando estamos na cama, os corpos se olhando, entrando em erupção. É alucinação, é gêmeos e leão. É. Show, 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 meu povo, gostei. Oh, como que é o nome da música? Gêmeos e Leão. Gêmeos de Leão. Minha esposa é de gêmeos e eu sou o leão. Aí, ó, que coisa boa. Meu povo, vai estar no DVD deles. Isso aí. Já deixa já as redes sociais de novo aí pro povo entrar lá. Fala, meu Neco. @ osnecosoficial, Instagram. No Instagram, estamos lá. Temos que agradecer onde gravamos o nosso DVD principalmente. Casa Beira Rio, Clube Beira Rio, muito obrigado. Beira Rio, clim, clim, ó. Beira Rio, tamo junto. Nossa produtora, Aure Produções, que fez todo o trabalho, deu toda aquela estrutura maravilhosa pro nosso show, foi lindo. Foi Tem lindo. Telefone? A nossa Aure é mais fácil encontrar no Instagram também. Qual que é o Instagram? Instagram e YouTube, Aure Produções. Lindo, tá tudo maravilhoso. Aí, mano. Ó, de novo, Aure Produções, ó. Isso! Eu gosto desse barulhinho, quando que faz, é sério. É bom, traz coisa boa, né? É, ó, e falar nisso, deixa eu mostrar aqui, ó. Denegri tá aqui no palco também com a gente, ó. É porque ele chegou hoje um pouquinho atrasado, aí nem falei dele. Denegri, manda um oi aí pro povo aí, ó. Oi! Yeah, aí chegou... Boa tarde, meu pessoal lindo aí que tá assistindo a gente. Não esquece de estar curtindo aí. Obrigado, meu diretor. Não esquece de estar curtindo o canal do Fumaça, canal Ricos. Dá aquela curtida, aperte o play aí. A família também do Dinegão também. Olha, um abraço aí. Galera top. É, galera top. Eu gostei dessa, Dinegão. É, Dinegão aí, ó. Gente boa. Aí, gente, ó. Soninha também aqui. Muito obrigado. Eu acho.
de verdade, falando sobre política para os mais novos, para os mais velhos. E olha, a gente tem que levar a política a sério mesmo. A gente está vendo o que o mundo está fazendo, o que está acontecendo. Então a gente tem que cuidar da nossa nação. Então eu, você, cada um tem a responsabilidade, o compromisso de estar tirando o título e indo votar, conhecer bem o seu eleitor, tá, o seu candidato, para a gente parar de fazer coisa errada, para falar melhor, para falar bonito, né, Fumaça? É, parar de votar em palhaço, meu povo. É. Oh, e falar disso, ó, é uma palhaçada. É porque eu não posso dar muito minha opinião, meu povo. Mas vocês viram que dá votar em palhaço aí. É só vocês verem nas redes sociais o que tá acontecendo. Chega. Porque se fosse gente séria, não teria deixado acontecer isso. Chega, gente. Sério. Isso daí tudo é porque o povo acha muito legal votar em palhaço, votar naquele cara. E agora quem poderá mais me defender? Então, e agora quem poderá fica me defender? Assim, entendeu, meu povo? Desse jeito. Gente, eu quero só deixar aqui mais um up rapidinho. Quero mandar um abraço especial pra toda a minha família aí, já que a gente tá falando de Cracolândia, de vários lugares. Eu sou do Centrão também, Fumaça, sou povão, sou pretão. Quero mandar um abraço pra toda a família do Rodinho, aquela galera que limpa vidro no farol, tá? Quero mandar um abraço pra toda a galera que vende balinha no farol também. E são trabalhadores. Demais, são mais do que vencedores essa galera aí. Conheço a história de muitos. E sei o que cada brasileiro sofredor passa nesse país. Então, um abraço a todos vocês. Quem quiser estar me acompanhando aí, arroba de Negrinho no Instagram, Facebook. E tem novidade vindo aí. Segunda que vem a gente está aqui de novo. E pau na máquina, Fumaça. Aí, ó. E lembrando que dia 21 a gente vai ter show, entrada grátis, tá, meu povo? Na rua Doutor Lund, número 96, Liberdade. Vai estar todo mundo lá, vai estar aquela emoção e você também vai estar lá, não vai, tá? Dia 21, vamos estar lá fazendo aquele samba da melhor qualidade, gente. Entrada grátis, tá, meu povo? Entrada 0800. Ó, o lugar é um dos lugares mais top de São Paulo, é Centrão. Aí, aqui, ó. A logomarca aqui, tá aqui a logomarca. E aqui, do nosso lado aqui, também tá aqui da Liberdade. Pessoal, 5 minutinhos da estação, tá? Quem vier de metrô, 5 minutinhos. Não passa disso, não é verdade, meu povo? Com certeza, isso eu, mesmo. Eu acho que dá até menos. É porque a gente fala 5 minutinhos, que é... Ainda mais de noite. De noite é rapidinho, é 2. Aí... O lugar é top, pessoal. O lugar é top. Recuse imitações. A caipirinha de lá, segredo, hein? Segredo. A caipirinha de lá é maravilhosa, dos deuses. Vale a pena conferir. Pode vir. Serão todos muito bem-vindos. Dia 21. Não esqueça. Aí, meu povo. Ó, vou fazer o seguinte agora, meu povo. Eu vou me teletransportar de novo, que eu gosto de me teletransportar. Vou voltar lá pra Soninha, tá bom? Meu povo, me teletransportei. E é longe, viu, gente? Aí, ó, posso falar uma coisa, Ricos? Adorei esse cantinho aqui pra entrevista. Eu tô estreando esse cantinho aqui hoje, e sério. Eu não sabia, cara. Gostei muito daqui. É, aqui. Sério mesmo? Sério, gostou aqui do Ricos? Aqui, do sério, canal Ricos? Sério? Canal do Ricos, do sofá, do fundo aqui. Dia de sábado aqui tem o show da Amada, que a Amada também... Ô, meu pai do céu, a Amada também é outra super energia, tudo. E também tem um programa secreto do Ricos. Programa secreto? É porque daquela. É, show das 9, de repente... É surpresa, assim? De repente, assim, ele entra no dia da semana e começa o programa dele. É porque ele não... Muito obrigado. Ele fala uns assuntos mais polêmicos, então ele não gosta muito de falar o dia que ele vai entrar, sabe? Pra concorrência não ficar olhando, querendo falar. Então, de repente, ele só entra assim, uou! Vou ficar de olho. Sério? Sim. Muito bom. Já segue já o canal lá, meu povo, da TV Ricos. E baixa o aplicativo também. Tem um aplicativozinho que com toque você já entra ao vivo aqui no canal Ricos. Incrível. É, vai lá, meu povo, na Play Stories. Aí, ó, lembrei. Play Stories, é só você colocar lá, canal Ricos. Aí você vai ver o símbolo do canal Ricos lá, só clicou. E já era. E Soninha, agora a gente vai voltar aqui para a pergunta. O que você achou da última eleição, Soninha? Bom, o resultado para mim foi horrível. Eu mais perdi do que ganhei eleição, normal. Pô, disputei 2 vezes para a prefeitura. As minhas chances de ganhar eram... E pior que era... Não, falando sério, mas... Vamos ser bem sinceros, eu achei sua chance
ótima foi quando que colocaram outro candidato, que aquele candidato, bem dizer, pegou todos os votos que era pra você. E foi colocado lá justamente pra dar toda essa bagunçada. É porque a gente fala assim, é porque tem muitas coisas que a gente sabe que foi, ele só veio pra bagunçar mesmo, né? Mas sabe que você, vamos supor, você disputa pra prefeitura como eu, né, participei em 2008. Claro que era muito difícil você ser candidato contra Amato, Kassab, o Alckmin, o Maluf, os caras com... que já estão na máquina faz anos. Claro, já partem de um nível muito adiante do que a gente está. Em agora... 2012, eu estava vendo uma pesquisa que o PT tem dinheiro para fazer eleição até 2035. Sério? A gente... assim, eu não faço questão. Eu não, se eu tivesse milhões para fazer uma campanha eleitoral, eu não gastaria... Juro, eu jamais gastaria milhões para fazer uma campanha. Eu ia fazer a mesma coisa, sair andando e pedindo voto pro povo. Exato. Então, eu não quero... Não vou dizer que, puta, eu fui mal na eleição porque faltou a estrutura, cara. Não fui só eu que fui mal nessa eleição. Entrou só metade dos vereadores. E foram várias pessoas, então, várias pessoas que têm um perfil que eu acho parecido com o meu também não entraram. Qual que é o perfil dessas pessoas? É de gente que você não consegue definir assim, não, essa aqui vai ser contra tudo que vem do lado de lá. E vice-versa. Eu, o Policy Neto, o Covas Neto, o Daniel Anenberg, o Caio Miranda, qual que era o nosso perfil? Cara, não importa de onde veio o projeto. Se é do PSDB ou do PSOL, se é do Novo ou do Republicanos. Deixa eu ver se vai seu projeto fazer bem aqui pra cidade? Exato. Vem cá, vamos analisar esse projeto aqui, olha. Eu acho que precisa mudar alguma coisa aqui no projeto. E não assim, não, se vier do Republicanos eu sou contra. Não, se vier do PT eu sou contra. Fica mais fácil a pessoa se destacar para o eleitor quando ela fala assim, não, essa aqui é contra tudo que vier de tal campo, de tal ideologia. Todos os vereadores, não sei se todos, pode ser um exagero meu, mas muitos vereadores, candidatos, que tinham esse perfil de analisar qualquer coisa e se posicionar conforme o conteúdo, não e não entrou conforme o autor, conforme o lado, a gente se deu mal na eleição. Muitos de nós, assim, o Covas Neto, ele tinha sido candidato ao Senado por São Paulo 2 anos antes. Ele teve menos voto do que eu. Sabe, não faz nenhum sentido. Eu sei. Então, eu interpreto assim, cara, que as posições mais radicalizadas atraíram mais a atenção do eleitor do que essas posições mais moderadas. Assim, ser moderado virou uma coisa mais assim, esse pessoal aí é em cima do muro. Cara, não é em cima do muro você dizer que depende da proposta, depende do contexto, para você dizer se você é contra ou a favor, entendeu? Eu tenho que ler, tenho que ver o que estão colocando, não é porque é a favor ou contra que eu sou obrigada a ver. Cara, o projeto. Cara, eu posso votar contra o projeto do meu melhor amigo, parceiro, camarada, se eu achar que o projeto não é veio bem feito, só pra tirar não é dinheiro, veio não, só porque pra... porque a ideia é boa, mas a proposta a não vai funcionar, enfim. E eu posso até defender o projeto de um cara que, puta, não vou com a cara dele, mas o projeto ele é bom. E fica difícil. Aí as pessoas falam assim, pô, não dá pra saber de que lado ela tá. Como se você tivesse que ter um lado ou o outro lado. É porque, sabe qual que é o ruim? E porque a gente tá do lado do povo. Dois e acabou. Esse que é o problema, Soninho. Obrigada por interpretar assim. A gente tá sempre do lado do povo. Então, quem tá no lado do povo tem menos visibilidade, sabe? Porque a gente tá no lado da minoria. Meu povo, a gente não pode esquecer o seguinte, que, na realidade, 10% da população tem dinheiro. O resto é tudo... é povo. Sério, só 10% que tem lá a máquina, tem o dinheiro, tem tudo. O resto é pessoa que acorda todo dia, tem que trabalhar, tem que viver, tem que se preocupar, trabalhar hoje porque senão não almoça amanhã. Cara, e esses 90%, não é que esses 10% são só os caras que têm milhões. Cara, quem tem salário de 3 pau por mês já tá no 10%, cara. 90%. É isso que o povo não sabe. Não é milhões, assim, meu não. Povo. Meu, 90% não chegam nem meu nesse povo estágio. 70% da população ganha um salário mínimo. Exato. Ou até menos, e por aí mês. E aí você acha, aí não é tão que o povo fala assim, puta, o cara não tá interessado no nome da coisa, se chama capitalismo, se chama liberalismo. Quer saber, cara, o que isso vai...
acarretar de verdade para a população? De verdade, como é que isso vai ajudar o meu acesso a uma moradia decente? Melhor! De verdade, como é que isso vai afetar a qualidade da escola onde o meu filho estuda? E não é dizer que esse negócio de ideologia é bobagem, que não existe. Existe, mas a maioria da população prefere traduzir isso para o dia a dia, para a vida real. E não simplesmente erguer uma bandeira e falar, não, eu sou contra isso porque esse governo é comunista. Cara, você sabe o que você tá falando? Naquela, fala comunista, eu acho que a maioria do povo não faz nem ideia do que significa... Cara, eu tava vendo uma pesquisa... Essa palavra. Hoje, uma pesquisa hoje, que coloca lá que 10% das pessoas que se dizem de esquerda declararam que votam no Bolsonaro. E 14% das pessoas que se dizem de direita declararam voto no Lula. Quer dizer, será que as pessoas... Sabem o que, que quer dizer isso, cara? Por que, que você fala que um é de esquerda, outro é de direita? Eu me identifico como sendo de esquerda. Mas nem por isso eu acho que essa é a única visão aceitável no mundo. Não, se você não é de esquerda, você não presta, você é safado, você não liga para as questões sociais. Então a gente acaba usando rótulos para dividir as pessoas no meio sem nem explicar o que, que significa cada um desses rótulos, entendeu? Eu gosto de discutir, eu gosto de falar, meu, o que, que é esquerda, direita, a visão mais do papel do Estado mais forte, a visão mais liberal de um Estado menor. Legal, é bom discutir isso, é bom entender o que isso significa na prática. Mas não transformar isso no critério para, antes de ler, antes de estudar, você já dizer que, não, isso aí é ruim. Veio de quem? Veio dos liberais? Ah, então isso aí vai ser uma merda pro povo. Você não sabe se você não leu. É complicado. E vice-versa. Não, você é de esquerda, então esse seu projeto aí vai ser ruim para a economia e os pequenos comerciantes. Pelo amor de Deus, leia o projeto. Você discordar de um projeto porque você já sabe de onde veio, ou pensa que sabe. E você não leu o que está escrito? E detalhe, a Soninha, ela era da... que vê lá os projetos, como que é o nome? Eu fui da Comissão de Orçamento e Finanças. Orçamento e Finanças. Então, automaticamente, ela tinha que ler muitos projetos. Porque passava por ela. Todos, basicamente. Qual é o projeto que não tem uma questão de orçamento ali, né? E é um grupo pequeno, meu povo, que tinha ali. E ela era obrigada a ler porque ela precisava de falar. Faço questão de ler. Vai fazer ou não vai. Então, por isso que é uma pessoa que leu muito projeto, que ela sabe do que está falando. E, Soninha... A gente já está quase terminando o programa aqui. Posso falar uma coisa antes de Pode, esquecer? Então. Antes de esquecer. O problema não é ser palhaço. O problema não é um palhaço querer disputar uma eleição. O problema é ele fazer disso uma piada. Porque, meu, palhaço é um ator, é um profissional, é um cidadão, é um munícipe, é alguém que tem o direito de disputar uma eleição. Mas o problema é tratar isso como uma piada. E vocês sabem muito bem do que a gente está falando, Edu. Se pior do que tá, não fica. Então vota em mim, porque tanto faz. E um milhão de votos. E naquela, e também a gente vê piora, com... fica pior. E a gente vê também com... Nem precisa do nosso caso, assim. Um determinado presidente aí, é porque eu não quero falar muito nome. Antes de acontecer determinada guerra, o outro foi lá no país lá e levou um cachorro que era símbolo do país dele. Sabe o que o presidente, que era palhaço, que ele fez? Pegou o cachorro uma semana antes de ter essa guerra toda. Ele foi lá e ficou assim, ó. Olha esse cachorro aqui, ó. Ficou fazendo palhaçada com o cachorro. Oh, meu Deus. Já tava numa situação crítica, sabe? Poxa, é o país do cara, o outro tá indo lá dar o último... É um sinal, né, cara? Alguém que desrespeita um animal, que é um ser impotente, indefeso, puta, é mau sinal. Aí aconteceu tudo isso e depois fala, ah, não é, mas uma semana antes, o outro foi na casa do outro, levou um cachorrinho lá pra tentar, porque ninguém quer guerra, ninguém quer guerra. Você tenta. Eu não deveria querer, Você conversa com um presidente que é representante do seu país. Puxa, você vai lá primeiro pra não deixar acontecer guerra e faz tudo aí isso. Aí faz uma... Sabe? Então... Uma cena. Não é questão de... pessoas não compromissadas, não sabe nem o que é, não sabe nem que... Ele tá protegido na casa dele, ninguém pega ele, nenhum parente dele morreu, nenhuma bomba vai cair lá, ele tem todo um resguardo, um monte de coisa. Cara, agora o povo... nunca deveria ser defendida como uma coisa
uma escolha certa. Não, já, vamos despejar míssil ali porque eles merecem, porque eles fizeram isso e aquilo, não porque lá tem nazista. Cara, como é que você pode achar que você está resolvendo alguma coisa assim? É complicado, ô, meu guerra, pai do céu. Guerra não resolve, guerra não resolve. E Soninha, me deixa suas palavras finais aqui, ô, meu pai do céu. Olha, se a gente quiser, se vocês quiserem continuar essa conversa, falando mais, cara, de política, de Cracolândia, de proteção animal, de meio ambiente, do que for, é fácil falar comigo nas redes, meu Facebook, meu Instagram, meu Twitter, é tudo Soninha Francine. E se vocês e mandarem responde, uma mensagem, eu ia falar assim, ó, se eu demorar para responder, vocês insistam. Ela responde, tá? Eu demoro para ver, ou eu vejo no trem e falo, ah, quando eu chegar em casa, eu vou responder com calma. Aí quando eu chego em casa, já fiz outra coisa esqueceu, e esqueci. Um monte de coisa. Porque, e olha, sabe o que acontece? O meu amigo Fumaça aqui. Eu falo isso que acontece às vezes comigo. De repente a pessoa manda uma mensagem, naquela hora você não pode ouvir. Isso. Ou então naquela hora não dá para você responder. Aí você abriu. Mas isso deixou sumiu. Depois, aí você vem mais 50 mensagens. Aí quando que você voltou, você não viu mais aquela pessoa sumiu do seu WhatsApp, um monte de coisa, aí depois você fica assim, ó. Você vai passando assim, você, nossa, eu tinha que responder tal pessoa, nossa, eu tinha que fazer tal coisa. Então, eu falo isso que eu passo muito por isso e eu não sou nem a Soninha, ô, meu pai do céu. Ah, mas você deve estar assim de contato também. Imagine ela como que é, mas ela responde, meu povo. Pode ir lá no Facebook. Soninha Francine. E no Instagram? Soninha Francine. Aí, e no Twitter, Soninha Francine. Porque Twitter, eu acredito que é uma plataforma que eu não uso muito, não. Acredito. Eu não sei usar o Twitter, não. E eu que não tenho TikTok, não tenho Quai, não tenho nenhum desses. Ah, não, TikTok. Então, o mundo inteiro tá no TikTok. TikTok eu não tenho, não. É muita dancinha, é muita coisinha. Ó, e fala nisso, meu povo. O Hamilton, ele vai vir aqui, eu acho que é... Não sei se essa semana outra, ele vai fazer a tatuagem da ganhadora do concurso Barabará aqui, ó. Vai fazer aqui ao vivo, isso, tá? Eu fiz um concurso pra quem me mandasse a melhor dancinha do Barabará, o melhor TikTok do Barabará, ia ganhar uma tatuagem. Oh, que legal! Aí, eu só falta só marcar mesmo com ele pra ele vir, que ele vai fazer a tatuagem aqui na ganhadora do Barabará, ao vivo, na já hora. Já me inscrevi, então vou pegar os avisos lá pra não perder essa. Aí, ó, que coisa boa. E meu povo, agora eu encerro aqui com a Soninha. Obrigado, Soninha. Você Obrigada, sabe que você tem meu voto pra presidente, pra vereadora, pra... Ô, meu pai do céu, e pra me avisa coisa. Quando você sair de novo, conselheiro tutelar, cara, meu... Ah, eu tô lá na lista, corre lá de pré-candidato. Carlos, meu presidente, tô aqui, ó. Eu tô na lista, tá? E falando isso, eu convidei o Carlos, ele falou que vem. Opa! É, tá convidado. O professor também... Legal. Eu gosto do professor. Os caras têm muito. Eu tenho que tomar muito café. Sério. Mas ele vai estar aqui do meu lado, eu não vou duvidar. Ô, meu pai do céu. Obrigado, Soninha. Ô, meu pai do céu. E meu povo, obrigado. Eu vou voltar pra cá, vou me teletransportar de novo. E vamos fazer a saideira, meninos, aqui que meu diretor ali já tá me mostrando lá. Meu povo, lembrando que hoje tem o programa do professor Aldair. Eu vou estar ao vivo também com o seu Aldair, tá, seu Aldair? Aquele lá, dia 21 de abril, Papo das Noves com o cantor Afonso, ó, meu povo. Então, primeiro, dia 21, vocês vão lá, vão ver o show do Fumaça ali, ó. Aí já corre pra casa, já abre lá o celularzinho, a TV, pra ver o Aldair. Ah, sábado, show da Amada, dia 23, isso daí já falei. Amada, daquele jeito, é daquele modelo. Ah, meu povo. E detalhe, deixa eu falar aqui, ó. Canal Ricos vai cobrir o desfile das escolas de samba de São Paulo do Grupo Especial, meu povo! Vai ser muito bom, vocês vão ver aqui. Vocês vão ver aqui na TV Ricos, e detalhe, pelo terceiro ano consecutivo, ó! Vai ter a cobertura do Canal Ricos lá tudinho, com o Júlio. Ah, não sei, eu vou ver aqui, eu tô chamando aqui o meu diretor pra me levar junto, tá, meu povo? Se for, o Fumaça vai estar lá também. Oi! Vai ver o Fumaça lá, deixa eu ver mais o quê... Eu falei de todo mundo. Beijo pra minhas três irmãs. Eu esqueci de alguém, meu diretor? Não esqueci de ninguém hoje, então tá bom.
Então faz o seguinte, meu diretor. Vamos fechar com música? Meninos, vamos de qual música? Toda roda de samba pede, hein? É, toda roda de samba pede. Toda roda de samba pede? Pedem, pedem. Aí, ó, show de bola. Então, meu povo, obrigado. Vamos finalizar com música. Beijo pros meus três gatinhos. Smoking Sede Pipe. Tamo lá. Ó, pessoal, me siga no Instagram lá. Fumaça 23420, tá, meu povo? Ó, não se esqueça. Fumaça 23420. Gostou do meu... Do meu Instagram? Aí é! Eu sei! São, são poucos que entendem! É! Ó, me segue lá no Facebook, meu povo tá bom! Fumaça! Fumaça com PH, tá? E bora pro samba? Bora pro samba? Pessoal, papo das 9 lá com Ricos, dia 21, não esqueça, tá bom? E vamos de samba! Agradecendo o nosso patrocinador Master, hein? Muito obrigado, família. Muito obrigado, viu? Show do Fumaça. Muito obrigado, Fumaça. Muito obrigado, diretor. Soninha, aconteceu, viu? Meu Deus. Chega lá, hein? Instagram, Os Necos Oficial. No delírio de compositor, que nasce da alma sem perfeito, com simplicidade não sendo vulgar, nascendo na nossa alegria, seu habitat natural. O samba floresce do fundo do nosso quintal. Esse samba é pra você que vive a falar, a criticar, querendo esnobar, querendo acabar com a nossa cultura popular. É bonito de se ver o samba correr pro lado de cá. Fronteira não há pra nos impedir. Você não samba, mas tem que aplaudir. Esse samba é pra você. Perde o prazer de cantar e fazem de tudo pra silenciar a batucada dos nossos tantã. Boa noite pra quem se encontrou no amor. Boa noite pra quem não desencantou. Boa noite pra quem se conhece.
Solinha. Obrigado do fundo do nosso coração. Esse é o Zé. Brasil. Olha a batucada de responsa aí. Fumaça, hein? Aumente o volume. Cadê? Você tirou o barabará? Aumente. Tirou o barabará? Vamos lá. Então vamos aí, diz aí como que é. Você tirou o barabará? Vai, vamos lá, chama o tom aí que a gente vai, pô. Sol, ré, dó e... ré com sétima. Mas tá, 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 que tá. Aqui, ó, ó. Oi. Tá, que tá, que tá, que tá, que tá, que tá, que tá, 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 que tá, que tá. Isso! Isso, isso é bom demais. Aí é bom demais. É uma fumaça. Brasil! Para, para, para. É. Para, para, para. Fechou, meu diretor? Obrigado, Deus!